Não, eu acho que não. Acho que o Botafogo se comportou muito bem. Teve a infelicidade de tomar o primeiro gol, onde o lance era nosso numa lateral. Ele reverteu o lateral, o time do Palmeiras retomou a bola, fez a jogada de invertida e acabou proporcionando o gol do Palmeiras. E depois a gente, por falha de marcação, porque a posse de bola era nossa aqui no lateral, a gente acabou perdendo essa posse de bola e não teve a atenção necessária que deveríamos ter no Dudu e tomamos uma invertida, onde saiu o segundo gol. Então, foram duas falhas, né? Dois erros que a gente acabou proporcionando para o Palmeiras a vitória. Mas eu acredito que o Botafogo fez uma partida muito boa, segura, pressionou o Palmeiras em alguns momentos, teve personalidade para jogar e eu acho que faltou o detalhe que o time grande não perde, né? Se a gente tivesse tido esse detalhe, talvez nós teríamos uma sorte maior. Eu nem digo que faltou algo mais. Eu acho que o time do Botafogo jogou para tentar vencer a equipe do Palmeiras. Criamos alternativa, tivemos várias bolas paradas. O Palmeiras teve, eu acho que, mais dificuldade do que o Botafogo em conter as ações ofensivas, né? Tanto é que toda hora caía um jogador de defesa com cãibra, porque a gente pressionou bastante a equipe do Palmeiras. E a gente teve oportunidades de gol. A única que o Palmeiras teve, a primeira que ele teve, ele acabou conseguindo fazer. Então, eu acho assim, o Botafogo não deixou de jogar, não deixou de procurar o jogo, jogou ofensivamente, marcou a equipe do Palmeiras e a gente acabou perdendo, eu no meu modo de ver, no detalhe. Marcelo, pelo bom futebol que o Botafogo apresentou nesta partida, teve até a chance de gol, o Vitinho bateu aquela falta ali que o goleiro Fernando Prass acabou caindo dentro do gol ali, por pouco não fez o gol do Botafogo. Isso motiva mais contra os adversários no mesmo nível do Botafogo para buscar pelo menos a segunda vaga na classificação? Os nossos adversários, a gente sabe que o Palmeiras não é um adversário para a equipe do Botafogo. A gente sabe que agora a gente tem que entrar na competição, começar a pontuar com os times que vão brigar na parte de baixo ali, ou seja, os times pequenos, né? A gente tem essa responsabilidade de manter o Botafogo. Então, eu acho que agora a gente entrou na competição, já deu para ver qual é o potencial da equipe do Botafogo e o que a gente precisa para poder fazer uma grande competição. Marcelo, você ainda tem alguns jogadores aí para serem inscritos, liberados, para você poder trabalhar com eles e, obviamente, você vai ter mais opções para armar sua equipe. Gostaria que você falasse um pouco sobre esses jogadores, o que pode contribuir para melhorar a qualidade do time. E se preocupa você, dois lances mais ou menos idênticos. Um no primeiro tempo, que o Dudu saiu livre num buraco da defesa do Botafogo, e outro no segundo tempo, quando saiu o segundo gol. Então, não me preocupa não. Eu acho que agora é correção, né? Então, as correções elas só acabam acontecendo por conta de a gente ver os erros que acontecem durante o jogo. Então, foram jogadas isoladas, que no meu modo de ver, o primeiro lance foi um erro do Daniel, um erro do Augusto, que não era para o Augusto ter saído de lá de trás na hora do escanteio, né? E essa reposição do Daniel acabou proporcionando o primeiro contra-ataque da equipe do Palmeiras lá no comecinho do jogo. E a segunda, a gente tinha um lateral no nosso campo, batemos o lateral, perdemos a primeira bola e não tivemos a atenção necessária com um jogador rápido, como eu já havia falado que a equipe do Palmeiras era. Às vezes traz o time aqui no nosso campo e acaba explorando o contra-ataque na velocidade. E a gente não teve atenção, nem o Mirita, muito menos o Augusto, que era a obrigação de ele estar ali em cima do Dudu para não ter esse contra-ataque. Mas na ansiedade de querer fazer o gol, de querer empatar, a gente acabou oferecendo esse erro que agora a gente tem que corrigir e não oferecer para os outros adversários. Os jogadores que chegaram com certeza vão acrescentar muito aí. A gente tem mais duas peças de ataque para poder estar à disposição da gente. A gente tem também aí o Alan, que pode também estar conosco, o próprio Samuel, que está retornando de contusão. Então, eu acho que aos poucos a gente vai ganhando algumas peças que serão importantes agora no decorrer da competição. Marcelo, boa noite. Essa atuação contra o Palmeiras, pode tirar aí para comemorar, para jogar de lado aquela desconfiança do torcedor do Botafogo, achar o time trouxe poucos reforços, acho que não sei se vai dar. Essa boa atuação, você acha que já tira pelo menos essa desconfiança do torcedor do Botafogo? Você sabe que você conversa com alguns torcedores na rua, você já tem uma identidade com o clube. Serviu para isso? Você vê que agora o torcedor vai estar mais junto do Botafogo também?
Não, os verdadeiros torcedores do Botafogo sempre acreditaram, né? Tem alguns que não fazem parte do nosso trabalho, que não estão acompanhando, que é lógico que acaba tendo uma certa desconfiança, porque é um campeonato difícil. Então, mas aqueles que acompanharam mais de perto, viu que é um time competitivo, é um time determinado, né? Isso foi justamente por conta da pré-temporada, das observações que a gente fez. Mas hoje o grupo demonstrou que tem qualidade, fez um grande jogo, né? Eu disse que a partir desse jogo a gente iria realmente ver a força que o Botafogo tem na competição. Eu acho que a gente tem que ajustar algumas coisas para a gente poder melhorar, mas foi um início muito bom. A gente pegou um time que é um dos candidatos a título, no meu modo de ver. E com certeza a gente, acho que se portou muito bem, poderia ter saído aqui com um resultado diferente do que foi, né? E eu espero que a gente melhore para que a gente tenha essa possibilidade de conquistar a confiança de todos os torcedores, né? Não apenas de alguns, né? Então essa é a intenção da gente, a gente melhorar o nosso dia a dia para que as vitórias venham e dê credibilidade, confiança e a gente atingir aquilo que a gente precisa. Marcelo, não só pela derrota, obviamente, que ela acaba aparecendo, mas você ainda precisa, ainda acha que melhorar um pouco mais as duas laterais do Botafogo ou você não vê por aí? Eu acho que agora a gente vai começando a identificar o que a gente precisa, né? Se você for colocar individualmente, os erros vão mostrar aquilo que é necessário. Então, é evidente que cada partida é uma partida diferente da outra. Então, agora a gente vai realmente saber se a gente precisa melhorar esse setor. E com certeza a gente precisa melhorar todos, porque uma derrota sempre dá uma condição de a gente poder corrigir aquilo que é importante nesse momento. Então, quando você comete alguns erros, esses erros têm que serem cobrados e a gente poder tirar proveito daquilo que vem para frente. Veiga, boa noite. Ontem, acompanhando os jogos da rodada, a gente viu a Ferroviária jogando melhor que o Água Santa e tomou um gol de um pênalti estranho e perdeu o jogo. À noite teve o jogo do Rio Claro também, o Rio Claro estava melhor, tinha chance de fazer 3-1 e tomou um empate. Você acha que todos os times do interior vão ficar nessa briga, até pelo número de rebaixamentos que vamos ter esse ano, vão brigar por essa não queda para a segunda divisão? Não tem a dúvida, é o primeiro ponto para todos, né? O Botafogo, nos anos anteriores, ele tinha uma obrigação, que era de classificar o time e ainda classificar para a Série D. Hoje o Botafogo tem uma obrigação, que é se manter. Então, eu acho que diminuiu um pouquinho a responsabilidade, mas os objetivos são os mesmos. Então, a gente sabe da pressão que vai ter, da condição que cada clube tem para buscar o seu objetivo. E o Botafogo não vai ser diferente. Então, eu acredito que os times do interior vão ter um pouquinho, vão sofrer um pouquinho mais, uma pressão maior daquilo que foi o ano passado, pelo número de rebaixados que vai ter esse ano. Hoje, em dois ou três momentos, três que eu me recordo assim claramente, você reclamou muito com a saída dos volantes, passe errado, assim, passe bobo, e até um lance, logo no comecinho, o Mirita foi tentar jogar para dentro da área, chutou muito fraco, quase teve o gol do Palmeiras no primeiro minuto. Seria o caso, uma vaga, de repente, do Moradei, que chegou um pouco mais tarde, não fez toda a pré-temporada, e ele naturalmente vai ganhar essa posição para reter mais essa bola ali no campo de defesa e poder trabalhar com um pouco mais de qualidade até chegar ao ataque? É uma observação que todo mundo espera, né? Então, todos apostam bastante no Moradê, que tem uma qualidade melhor de passe, tem uma saída de bola diferente dos outros dois volantes de contenção. Mas, assim, eu acho que vai ser natural essa condição. Eu procurei manter o time que terminou a Série D, né, com poucas mudanças para que a gente pudesse ter consistência nessa partida. E aos poucos a gente vai identificando aquilo que é necessário, né? E as trocas vão acabar sendo naturais. O Moradei vai ser importante, como todos aí são. Espero que quando ele tiver a oportunidade dele, ele possa ajudar, principalmente nessa saída de bola aí, que é fundamental pra gente nesse momento, né? Eu acho, principalmente os jogos dentro de casa, a gente vai precisar ter uma saída melhor. Então, acho que é isso que a gente espera, que a gente tenha essa condição de poder buscar cada peça aí no seu setor uma melhora gradativa para que a gente melhore a nossa condição. Ô Veiga, eu não gosto nem de tocar nesse assunto de arbitragem, né? Mas a gente viu que o árbitro hoje, alguns lances, não usou os mesmos critérios do Palmeiras com o Botafogo, né? Eu queria que você falasse em relação a isso, porque o César saiu falando isso, mas disse que o Palmeiras mereceu a vitória, mas pontuando esses erros da arbitragem, e disse que isso motivou ainda mais eles lá dentro. Eu queria que você falasse sobre esses erros, se você acha que aconteceu, e se isso mesmo motivou os jogadores do Botafogo para as próximas rodadas. Ah,
Ah, os erros são normais, essa é até uma tendência, porque um time grande vem jogar no interior, a gente sabe como é que funciona, isso não vai mudar nunca, não é nesse jogo de hoje. É evidente que ele vai ter uma tolerância maior que o time grande, vai estar um pouquinho mais atento em relação ao time grande, e a gente vai sofrer um pouquinho mais em relação a essa situação. Então, a gente se preparou para isso, né? Ainda bem que a gente teve essa preparação, a gente não teve muitos problemas em relação à arbitragem, e os erros, principalmente o erro que ele cometeu no lateral, que ele reverteu, onde saiu o primeiro gol do Palmeiras, não adiantava nada a gente ficar reclamando depois que saiu o gol. Então, assim, isso é uma tendência que vai ter. Você vai ver o Corinthians, vai ser assim, você vai ver o Santos, vai ser assim. E se tiver a puxar a sardinha para alguém, não que eles torcem ou que eles fazem, mas eles sabem que o time grande tem um pouquinho mais de preferência aí. Veiga, o Marcelo na coletiva agora elogiou muito a bola parada do Botafogo, né? Essas bolas cruzadas na área. E a questão física, ele disse que os times que terminaram o Campeonato Brasileiro estão abaixo fisicamente, tanto que ele teve que substituir vários jogadores com cãibra. Você sente que o Botafogo está realmente acima do Palmeiras, especificamente? O que você espera dos outros times do interior, que estejam mais ou menos no mesmo nível do Botafogo, ou que o Botafogo, pelo fato de ter jogado uma série praticamente com todos esses jogadores, esteja um pouquinho acima ainda? Não, a gente viu isso hoje, foi nítido, né? Essa diferença de condição física. Eu acho que o Botafogo, principalmente no segundo tempo, teve um pouco mais, sobrou mais dentro de campo, mas isso infelizmente acabou não definindo o resultado. A gente acabou perdendo um pouquinho na qualidade técnica que o time do Palmeiras acho que soube aproveitar bem. Mas a parte física ela é essencial, os times grandes eles têm uma preparação diferente dos pequenos, né? A gente sabe que a gente tem que trabalhar um pouco mais do que os grandes, porque essa é a diferença que faz no final do trabalho. Então, eu acho que é gradativo, o grupo já é o grupo mais homogêneo, todo mundo se reapresentou nessa temporada numa condição legal. Então não veio ninguém abaixo, até os que já estavam, foram contratados depois também vieram numa condição que estavam terminaram jogando o campeonato. E agora a gente tem essa possibilidade de cada jogo melhorar. Os times do interior eu acredito que tenham um pouquinho mais de condição aí, porque precisa trabalhar mais que os grandes e a gente sabe que nesse momento a gente tem essa, nesse início pelo menos a gente tem essa vantagem. As bolas aéreas a gente sabe que é um fundamento onde, na maioria das vezes, decide o jogo, né? E a gente tem trabalhado bastante, o time do Botafogo é um time alto, tem batedores de qualidade, como o Danilo, como o Serginho, como o próprio Vitinho, e a gente vai aproveitar bastante, melhorar, enfatizar mais ainda em cima disso, para que a gente tenha um êxito maior nessas bolas paradas.